pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou gravar um vlog pra vocês, eu vou pra praia. Milagre aconteceu porque eu não vou desde fevereiro. Com o manto aqui, né? E é isso, aí eu tô saindo já que eu tô atrasada. E lá eu mostro pra vocês. Olha que menino lindo. Tem que parar no meio do campo pra botar colírio. Não. Que faça um sol de rachar. Hã? Vai o quê? Nada. Vai, fala. Nada. 2000 anos e a gente esperando ônibus. Né? Se tu passasse na frente da câmera. O que tal de casa? Ele não sabe do cachorro quente. E eu tomando minha água de coco, porque eu sou saudável. Oh. Depois da água, eu vou tomar coco. Me difamando. Gostoso. O sol tá falhando. Ele fica forte, ele fica fraco. Você tá com fome, não tá? Hum? Ai, ai. Meu Deus, não tem lugar melhor não. E ainda tava dizendo que não ia fazer isso. Claro, porque eu não sabia, tava meio nublado. Essa pista é solitária. Esse passa fome não. Ainda tem a água, né? Porque a gente não vai gastar água de... gastar dinheiro com água. A gente traz a nossa, claro. Vá, perca meu pente. Tava precisando, velho. A gente só veio em fevereiro, papai. Teve um massa. Uhum. Depois disso, nem piscina nem nada. Nosso amigo Renato não chamou a gente pra ir pra casa dele, piscina. Brincadeira, eu chamo. Oi. Quer mais guardar? Quero. Sem ninguém ainda. Pra praia. Tentar pegar uma. Olha, gente, um gato. Olha como é lindo o mundo Guaraná. Ai, ai. O sol não está colaborando. Ei, mas tá limpo. Ah, tá limpo, mas não tá o sol forte, não. Isso é só porque eu vim pra praia. Não é isso, não tá o sol. Né? Agora sim, o sol tá de qualidade. Mas a gente já vai embora. Ah, e encheu mais.
Só vi no celular, velho. Via todinho, recebendo ligação. Saúde. Só da fruta aí. Maracujá. Foi isso o vlog, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar bastante. Comentar também, né, amor?